Professor e escritor João Malheiro é homenageado na Alerj. Graduado em Administração de Empresas, mestre e doutor em Educação, João é hoje diretor do Colégio Porto Real Prumo, que segue o modelo espanhol de educação personalizada. Com mais de 30 anos de experiência em instituições educacionais, também é autor de livros e ministra cursos online para pais que buscam orientação sobre como se tornarem bons educadores. Malheiro falou sobre o sentimento de ter seu trabalho reconhecido pelo Parlamento Fluminense. Quando se trabalha um colégio com honestidade, a gente descobre que para dar certo a aprendizagem dos alunos, inicialmente você precisa educar muito bem os pais. Se uma escola não trabalha pais, isso não é mais uma escola, vira um curso preparatório para Enem, curso preparatório para vestibulares, mas deixou a sua própria identidade. Como a gente percebeu, as grandes escolas tradicionais do país, elas estão agonizando. Desculpa falar assim claramente, mas efetivamente quem conhece essas escolas percebe que deixaram esfriar seu grande ideal, que era formar as famílias, formar as pessoas humanas dessas escolas. Os sócios da produtora Brasil Paralelo Entretenimento e Educação também foram homenageados durante a solenidade, que foi presidida pelo deputado Márcio Alberto. Produtora criada em Porto Alegre no ano de 2016 pelos sócios Henrique Viana, Lucas Ferrugem e Felipe Valerim, ganhou notoriedade com a produção de vídeos sobre política e história com viés de direita conservadora. Seu canal no YouTube conta com mais de 2 milhões e meio de seguidores. É uma empresa que nasceu no sul do país, em Porto Alegre, com o propósito de fazer bem para a cultura do Brasil, de produzir conteúdo educativo, artístico, e resgatar valores, resgatar bons sentimentos, boas ideias, para um Brasil que está amadurecendo culturalmente. Sabemos que o mercado audiovisual, a produção audiovisual no Brasil é muito dependente de incentivos. A Brasil Paralelo não utiliza de nenhum incentivo e hoje é a maior produção de documentários nacional. Nós temos mais de 100 produções originais acumuladas nesses 6 anos de história. Nossa audiência é recorde, ou seja, nós hoje temos no nosso canal aberto, online, mais de 14 milhões de espectadores ativos únicos, ou seja, espectadores recorrentes no nosso canal. E nos nossos produtos, nas plataformas digitais, para os nossos serviços de streaming, mais de 300 mil assinantes pagantes. Autor das comendas, o deputado Márcio Galberto falou sobre o prazer de poder homenagear personalidades que contribuem para a educação do país. Então, o professor João Malheiro é um grande educador, educador no pleno sentido dessa palavra, tem formado muitos pais, muitos alunos, tem uma escola maravilhosa que trabalha, nós podemos dizer, com as virtudes. Então, toda a educação, tudo aquilo que eles ensinam, principia na formação por meio das virtudes. E os pais são chamados para dentro desse contexto virtuoso. Então, os filhos são ensinados a ser virtuosos, mas os pais também, porque eles precisam dar os exemplos para os seus filhos. Já a Brasil Paralelo tem prestado também, a exemplo do professor João Malheiro, um grande serviço no campo da cultura, no campo social. Eles têm grandes documentários, grandes séries, programas. Eu sou assinante do canal, tenho gostado muito daquilo que tenho visto. Estrearão agora um conteúdo voltado para a área de segurança pública, Entre Lobos, enfim. Então a Brasil Paralelo chegou para ficar, graças a Deus, e trazer aquilo que nós chamamos de alta cultura para dentro do nosso país.